da sombra, o potencial oculto do lado escuro da natureza humana. Organizado por Cone Zweig e jeremiah Abrams. Tradução de Merle Scoss, editora Cultrix, canal Leconde. Conde. Parte nona, trabalho com a sombra, trazendo luz à escuridão através da terapia, dos mitos e dos sonhos. Os grandes momentos da nossa vida são aqueles em que temos a coragem de rebatizar a nossa maldade como o melhor que em nós existe. Frederick Nietzsche. Em meio à jornada da minha vida, tenho perdi... tendo perdido o caminho verdadeiro, encontrei-me em selva tenebrosa, tão triste que, na própria morte, não pode haver maior tristeza. Dante. Uma coisa que encontramos nos mitos é que no fundo do abismo eleva-se a voz da salvação. O momento negro é aquele no qual a verdadeira mensagem de transformação está por emergir. No momento mais tenebroso, surge a luz. Joseph Campbell O mal na psique humana nasce do fracasso em juntar, em reconciliar as peças da nossa existência. Quando englobamos tudo o que somos, até mesmo o nosso mal, o mal em nós é transformado. Quando as diferentes energias vivas do sistema humano se harmonizarem, a face sangrenta do mundo de hoje se transformará numa imagem da face de Deus. Andrew Bard Schmuckler Introdução Assumir a sombra implica confrontá-la e assimilar seus conteúdos dentro de um autoconceito mais amplo. É típico que esses encontros de cura ocorram na meia-idade, no meio da jornada da vida. Mas os encontros com a sombra podem ocorrer sempre que sentimos nossa vida estagnar-se e perder coloração e significado. O trabalho com a sombra pode ter início de modo especial quando reconhecemos e sentimos os efeitos constritores da negação. Quando começamos a duvidar dos valores pelos quais vivemos até agora. E vemos que nossas ilusões sobre nós mesmos e o mundo se estilhaçam. Quando somos dominados pela inveja, pelos ciúmes, por impulsos sexuais ou pela ambição, ou quando sentimos a superficialidade das nossas convicções. Shakespeare compreendeu a necessidade do encontro com a sombra. Em suas peças, é frequente que ele descreva as trágicas consequências de ignorarmos o chamado para esse trabalho. Na boca do assassino Macbeth, ele colocou palavras pungentes que descrevem o vazio e a miséria infligidos pela escuridão não redimida. A vida é uma sombra andante, nada mais. É uma fábula contada por um idiota, cheia de som e de fúria. Que nada significa. Figura verdadeiramente trágica, a vida de Macbeth perdeu todo o significado. É tarde demais para que se faça algo a respeito de seu lado escuro, pois ele passou ao ato, sua sombra, no homicídio. Seu destino está irrevogavelmente selado. Em linguagem menos poética, Poderíamos definir a tragédia como a conscientização da sombra quando já é demasiado tarde para fazermos algo a respeito das nossas dificuldades. Mas, para a maioria de nós, a percepção da sombra é o que Jung chamou um problema eminentemente prático. Nesta coletânea, chamamos de trabalho com a sombra o processo consciente e intencional de admitirmos aquilo que havíamos optado por ignorar e reprimir. A terapia exige a recuperação de tudo o que havíamos rejeitado em nome do nosso ideal do ego e o estabelecimento de uma nova ordem pessoal que explique o nosso lado destrutivo. No entanto, o estabelecimento dessa nova ordem pode exigir um processo de confronto e liberação das ilusões pelas quais vivemos. O sociólogo Philip Slater é assim o descreve no seu livro Ian Ian Walk. Na terapia, o paciente não volta literalmente à infância para desaprender o padrão autodestrutivo que evoluiu ao crescer, embora possa envolver-se em muita experimentação regressiva para desfazer esse aprendizado negativo. O essencial é que o paciente seja capaz de abandonar seu apego a esse caminho, seja capaz de dizer a si mesmo: desperdicei N anos da minha vida numa busca dolorosa e inútil. Isso é triste, mas agora tenho a oportunidade de tentar uma nova abordagem. Essa é uma coisa difícil de ser feita. Existe uma forte tentação de racionalizar nossos desvios errados como partes necessárias de nosso desenvolvimento. Aquele erro me ensinou a ter disciplina ou, se não, de negar que participamos plenamente desses erros. Ah, mas isso foi antes de eu me iluminar. O abandono dessas duas evasões de início leva ao desespero, mas como mostra Alexander Lowen, o desespero é a única cura para a ilusão. Sem desespero, não conseguimos transferir a nossa submissão à realidade. É uma espécie de período de luto para nossas fantasias. Algumas pessoas não sobrevivem a esse desespero, mas nenhuma mudança importante dentro de uma pessoa pode ocorrer sem ele. A individuação. O processo de uma pessoa tornar-se toda e única tem como objetivo abraçar simultaneamente a luz e as trevas para criar um relacionamento construtivo entre o ego e o self, nosso símbolo pessoal da totalidade individual. No encontro terapêutico, através de um diálogo honesto e interpretação de sonhos. Temos o um meio para enfrentar nossa elaborada charada de aparências e aceitar quem realmente somos. Essa tarefa de assumir a nossa personalidade inferior, em geral, exige a presença, e é acelerada por ela, de uma testemunha, sob a forma de um terapeuta ou guia. Esse processo é um despertar gradual para a sombra, como é descrito nesta passagem de Shadow and Evil in the Fairy Tales. A Sombra e o Mal nos Contos de Fadas, de Marie-Louise Von Fran. Se um paciente que nada sabe de psicologia vem para uma sessão analítica e você tenta lhe explicar que existem certos processos por trás da mente dos quais as pessoas não estão conscientes, isso para ele é a sombra. Portanto, no primeiro estágio da abordagem ao inconsciente. A sombra é simplesmente um nome mitológico para tudo aquilo dentro de mim de que não tenho conhecimento direto. Só quando começamos a escavar na esfera da sombra da personalidade e a investigar os diferentes aspectos é que aparecerá nos sonhos, depois de algum tempo, uma personificação do inconsciente, do mesmo sexo que o sonhador. À medida que se avulta a percepção da sombra, as figuras oníricas tornam-se mais evidentes e sua integração mais importante. Em última análise, relacionar a sombra pessoal com a sombra coletiva da própria cultura é um fenômeno natural. O psicanalista israelense Eric Neumann descreveu o estágio seguinte do trabalho com a sombra à medida que o processo de individuação prossegue. A diferenciação entre o meu mal e o mal geral é um ponto essencial de autoconhecimento, e dele não é permitido escapar ninguém que se submeta à jornada da individuação. Mas, à medida que o processo de individuação se desdobra, simultaneamente desintegra-se o impulso anterior do ego rumo à perfeição. A exaltação inflacionária do ego precisa ser sacrificada. E torna-se necessário que o ego faça uma espécie de acordo de cavalheiros com a sombra, um desenvolvimento diametralmente oposto ao tradicional ideal ético do absoluto e da perfeição. Para a pessoa pronta a ir ao encontro de seus inimigos, internos e externos, o caminho está sempre desimpedido. O trabalho com a sombra baseia-se num ato confessional e às vezes catártico. Para Jung, essa é a atividade quinta essencial. Afirmou ele, abre aspas, o homem moderno precisa redescobrir uma fonte mais profunda de sua própria vida espiritual. Para fazê-lo, ele é obrigado a lutar contra o mal, a confrontar sua sombra, a integrar o demônio. Não há outra escolha. Fecha aspas. Os colaboradores da parte nona. Mostram um entusiasmo pelo empreendimento do trabalho com a sombra. Como um manual múltiplo para o um encontro com a sombra, estes ensaios dão testemunho das habilidades do analista, das descobertas da literatura e da mitologia, da sabedoria dos sonhos e da experiência de transformação na meia idade. No capítulo 50, A Cura da Sombra, o analista jungiano e psicólogo arquetípico James Hillman lembra-nos que o amor é um ingrediente importante. Mas sugere Hillman, talvez o amor não seja suficiente. Este ensaio foi extraído de seu livro publicado em 1967, In Search: Psychology and Religion, A Busca Interior, Psicologia e Religião. A narrativa da Descida ao Inferno, de Sheldon Coppe, leva-nos a uma excursão guiada através do inferno de Dante, num ônibus dirigido por um terapeuta. O ponto final dessa excursão é o centro do inferno, na presença do Rei Satã. Abre aspas. Só depois de alcançar o próprio centro do mal, só depois de enfrentar cada pecado e ver suas consequências, é que Dante pode ter esperanças de purificar sua alma. Fecha aspas. Na terapia, o diabo está presente no nosso sofrimento neurótico. A estrada para a alegria. Passa através dos portões do inferno. Este ensaio foi extraído de If You Meet the Buddha on the Road, Kill Him. Se encontrares o Buda na estrada, mate-o. Quando cruzamos um portal para o desconhecido, o que envolve auto-aniquilação e renovação simbólicas, entramos na barriga da baleia. Este é o tema do capítulo 52, por Joseph Campbell. Ele chama essa passagem sombria um ato de centrar a vida, de renovar a vida. E segue a pista desse tema nas diversas culturas ao longo do tempo. Este ensaio foi extraído da obra clássica desse famoso mitologista, The Hero with a Thousand Faces O Herói de Mil Faces. O capítulo 53 A Utilidade do Inútil, de Gary Toby foi originalmente publicado no jornal Psychological Perspectives, usando parábolas taoístas e psicologia jungiana para ilustrar sua tese. Tobe sugere que nossa opção por envolver qualidades que não valorizamos força-nos a confrontar as qualidades da sombra perdidas dentro de nós. Ele nos exorta com toda a suavidade a viver a singularidade de nossa própria vida, a compreender a natureza dos opostos na vida bem como a atenção e o equilíbrio que eles exigem e talvez o mais sutil de tudo, a é encontrar significado onde menos o esperamos. A psicóloga húngara Karen Signel aborda o trabalho com a sombra através da nobre estrada dos sonhos. Seu ensaio trabalhando com os sonhos femininos, extraído de Wisdom of the Heart, a sabedoria do coração. Demonstra a aplicação das habilidades de interpretação de sonhos para identificar e integrar a personalidade da sombra. Embora enfocando somente mulheres, Signal não se deixa limitar por barreiras de gênero. Sua introvisão nos sonhos destina-se destina a ajudá-lo a suavizar seu coração em relação a si mesmo e aos outros. A crise da meia-idade é a famosa noite escura da alma quando a sombra se levanta para nos encontrar. Janice Brewe e Annie Brennan, conselheiras da meia-idade, escreveram um rigoroso estudo do trabalho com a sombra nessa fase da vida. Celebrate Midlife, celebre a meia-idade, do qual foi extraído o trecho aqui reproduzido. Apoiando-se nas ideias orientadoras de Jung, as autoras estabelecem uma distinção entre os assuntos da sombra na primeira metade da vida e os temas que começam a emergir à medida que ingressamos na sua segunda metade. O famoso escritor e psicólogo Daniel J. Levison, no seu ensaio Para o Homem na Meia-idade, discute o movimento das ondas de um homem à medida que ele atravessa essas águas brancas. Tomar consciência da própria mortalidade e potencial destrutivo é parte dessa transição. Se um homem foge da responsabilidade de enfrentar esses desafios ao seu ego, ele pode estar sacrificando sua futura produtividade. O capítulo 56 foi extraído do best-seller de Levinson, The Seasons of a Man's Life. As estações da vida de um homem. E encerrando, a analista junguiana Liliane Freyroum Diz-nos, em Como Lidar com o Mal, que o desafio de transformar o mal é um problema moral que exige o mais alto esforço de consciência. Fazer o trabalho de integração da sombra pessoal, diz ela, também é essencial para a estabilidade da cultura. Este excerto foi originalmente publicado no jornal jungiano Spring, em 65. Estes ensaios mostram o caminho através da passagem escura oferecendo-nos nesses dias de hoje uma mão para nos ajudar e uma luz para nos guiar. Capítulo 50. A cura da sombra. Por James Hillman. A cura da sombra é, por um lado, uma questão moral, ou seja, o reconhecimento daquilo que reprimimos, o modo como efetuamos essas repressões, a maneira como racionalizamos e enganamos a nós mesmos, a espécie de objetivos que temos e as coisas que ferimos ou até mesmo mutilamos em nome desses objetivos. Por outro lado, a cura da sombra é uma questão de amor. Até onde poderia o nosso amor estender-se às partes quebradas e arruinadas de nós mesmos, às partes repulsivas e perversas nossas? Quanta caridade e compaixão sentimos pelas nossas próprias fraquezas e doenças? Como poderíamos construir uma sociedade interior baseada no princípio do amor, reservando um lugar para todos? E uso a expressão cura da sombra para enfatizar a importância do amor. Se nos aproximamos de nós mesmos para nos curar e colocamos o eu no centro, isso com muita frequência degenera no objetivo de curar o ego, ficar mais forte, tornar-se melhor e crescer de acordo com os objetivos do ego que em geral são cópias mecânicas dos objetivos da sociedade. Mas, quando nos aproximamos de nós mesmos para curar essas firmes e intratáveis fraquezas congênitas de obstinação, cegueira, mesquinhez, crueldade, impostura e ostentação, defrontamos-nos com a necessidade de todo um novo modo de ser. Nele, o ego precisa servir, ouvir e cooperar com um exército de desagradáveis figuras da sombra e descobrir a capacidade de amar. Até mesmo o mais insignificante desses traços. Amar a si mesmo não é fácil, pois significa amar todas as partes de si mesmo, incluindo a sombra, na qual somos tão inferiores e tão inaceitáveis socialmente. Os cuidados que dedicamos a essa parte humilhante são também a cura. E mais: como a cura depende dos cuidados, às vezes cuidar. Quer dizer apenas trazer consigo. O primeiro passo essencial para a redenção da sombra é a capacidade de trazê-la conosco, como fizeram os protestantes puritanos ou os judeus no eterno exílio, dia a dia conscientes de seus pecados, de atalaia contra o diabo, em guarda para não dar um passo em falso, uma longa jornada existencial com um fardo de pedras às costas. Sem ninguém sobre quem descarregá-las e sem destino certo ao final. Mas esse trazer consigo e cuidar não podem ter um desenvolvimento programático que faça aquela qualidade inferior se sujeitar aos objetivos do ego, pois isso não seria amor. Amar a sombra pode começar com o trazê-la consigo, mas isso ainda não é suficiente. A qualquer momento pode irromper alguma outra coisa qualquer, como aquela introspecção que escarnece do paradoxo da nossa própria loucura, a loucura comum a todos os homens. E então talvez nos chegue a alegre aceitação do rejeitado e do inferior, um acompanhá-lo e até mesmo vivê-lo parcial. Esse amor talvez leve até mesmo a uma identificação com a sombra. A uma passagem ao ato da sombra, caindo no seu fascínio. Portanto, a dimensão moral nunca deve ser abandonada. E assim a cura é um paradoxo que exige dois fatores incomensuráveis: primeiro, o reconhecimento moral de que essas partes de mim são opressivas e intoleráveis e precisam mudar, e segundo, a risonha aceitação amorosa. Que as aceita exatamente como elas são, com alegria e para sempre. Lutamos arduamente e desistimos, julgamos com severidade e aceitamos com alegria. O moralismo ocidental e o abandono oriental cada um contém apenas um lado da verdade. Lutamos arduamente e desistimos. Julgamos com severidade e aceitamos com alegria. O moralismo ocidental e o abandono oriental. Cada um contém apenas um lado da verdade. Acredito que essa atitude paradoxal da consciência em relação à sombra encontra um, um exemplo arquitípico no misticismo religioso judaico, onde Deus tem duas faces. A face da retidão moral e da justiça, e a face da misericórdia, do, per do perdão e do amor. Os ensinamentos racídicos contêm esse paradoxo. Suas parábolas mostram uma profunda piedade moral combinada com uma espantosa alegria de viver. A descrição que Freud fez do mundo escuro que encontrou não faz justiça à psique. Era uma descrição demasiado racional. Freud não captou suficientemente a paradoxal linguagem simbólica através da qual a psique se manifesta. Ele não chegou a perceber plenamente que cada imagem, cada experiência tem um aspecto prospectivo BEM com um aspecto redutivo, um lado positivo BEM, como um lado negativo. Ele não viu como sufici com suficiente clareza o paradoxo de que o lixo apodrecido também é o fertilizante. Que ingenuidade também é inocência. Que perversidade polimorfa também é alegria e liberdade física. Que o homem mais feio é também o redentor disfarçado. Em outras palavras, as descrições da sombra feitas por Freud e Jung não são duas posições distintas e conflitantes. Pelo contrário, a posição de Jung deve ser superposta à de Freud, ampliando-a e acrescentando-lhe uma dimensão. E essa dimensão considera os mesmos fatos e as mesmas descobertas, mas mostra que se trata de símbolos paradoxais. Capítulo 51 A Narrativa da Descida ao Inferno por Sheldon B. Cop Na época da Páscoa do ano de Nosso Senhor Jesus Cristo de 1300, o poeta florentino Dante Alighieri desceu ao Inferno. O Inferno de Dante pode ser ouvido aqui no canal. Alguns sustentam que sua narrativa é apenas um veículo para expor os mares sociais e políticos de seu tempo. Outros insistem que Dante representa a humanidade, que a própria vida humana é a jornada e que o inferno é a morte que há de preceder o renascimento. Também é possível considerar que a jornada de Dante ocorre no espaço interior, como uma descida aos abismos de sua própria alma, mostrando que o inferno é a própria alma pecadora. Concordo com Eliot quando afirma que, abre aspas, o objetivo do poeta é mostrar uma visão, e que Dante, mais do que qualquer outro poeta, conseguiu elaborar sua filosofia não como uma teoria ou como um comentário ou reflexão, mas em termos de algo percebido. Fecha aspas. Ouse abrir seu coração à narrativa de Dante? E você certamente verá tudo aquilo que ele viu. A meio caminho de sua vida, Dante, na véspera da Sexta-feira Santa de 1300, descobre que se desviou do caminho certo da vida religiosa e embrenhou-se na selva tenebrosa do erro, onde passa uma noite cheia de horrores. Com o raiar do sol, renascem-lhe as esperanças e ele tenta subir a colina da alegria espiritual. Mas é perseguido. E tem seu caminho bloqueado pelas três bestas da vida terrena: a pantera da malícia e da fraude, o leão da violência e da ambição, e a loba da mesquinhez. Aterrorizado, ele volta a se embrenhar na selva e cai no mais profundo desespero. Nesse momento, vem em seu auxílio o vulto de Virgílio, explicando-lhe que representa a razão humana. E que foi enviado a fim de conduzir Dante para fora da selva tenebrosa do erro, por um outro caminho. Ele levará Dante tão longe quanto permite a razão humana, e depois o entregará aos cuidados de outro guia, Beatriz, a revelação do amor divino. Virgílio conduz e Dante o segue. E assim eles iniciam a descida para os abismos, pois a purificação só poderá ocorrer. Através do reconhecimento do pecado. Chegando às portas do inferno, Dante lê a inscrição gravada na pedra: Renunciai a toda esperança, vós que entrais. Cruzando as portas do inferno, Virgílio e Dante penetram em uma ante-sala cheia de choros, lamentos e gritos altos e desesperados. Aqui estão as primeiras das almas atormentadas que Dante irá encontrar. São os oportunistas e os indiferentes. Aqueles que em vida não buscaram nem o bem nem o mal. Que não eram leais a Deus nem a Satã, mas apenas leais a si mesmos. Aqui no inferno, o seu castigo é perseguir por toda a eternidade uma bandeira que não conseguem alcançar. Eles não chegam a estar no inferno, mas pouco estão fora dele. Aqueles desgraçados, jamais nascidos e jamais mortos, corriam nos perseguidos por um enxame de vespas e moscardos que nunca deixavam de os ferrar. Traziam o um rosto coberto por sangrentas bagas de pus e por lágrimas que lhes, que lhes escorriam até os pés, alimentando nauseante e vermina. Devido à escuridão do pecado que cometeram, eles corriam às cegas na escuridão. Assim como em vida haviam perseguido cada oportunidade que se apresentara, seu castigo agora é perseguir uma bandeira para todo sempre fugidia. Ferreteados pelo aguilhão da consciência e na morte alimentando os vermes, assim como em vida produziram imundice moral, eles são punidos de acordo com seus pecados. Essa é a lei da retribuição simbólica, a lei imutável do inferno. A pena já está implícita em cada pecado. Voltando-se contra o pecador, o castigo o faz sofrer da maneira que ele próprio trouxe para si mesmo. Essa descida aos abismos de sua própria alma é a jornada de todo peregrino. Na psicoterapia, nenhum paciente consegue recobrar sua própria beleza e inocência sem primeiro defrontar-se com a fealdade e o mal dentro de si mesmo. Jung diz-nos que, abre aspas, não ofendemos o diabo chamando-o de neurose. Fecha aspas. A maneira como vivemos, a experiência da nossa própria alma pecadora, ainda é nosso único inferno. Um claro exemplo da autotortura inerente ao comportamento neurótico pode ser visto nas atitudes do paciente manipulador. O manipulador luta pelo poder para controlar outras pessoas, para não precisar sentir sua própria impotência e para conseguir escapar do medo de ser manipulado pelos outros. No passado, ele precisou confiar nos outros, como quando era criança. E isso resultou na experiência de ser usado pelos outros, de ser voltado para esse ou aquele caminho. Sem nenhuma consideração pelo seu bem-estar ou pelos seus sentimentos. Parecia-lhe que ninguém se importava muito com ele. E agora, ele não tem segurança suficiente a ponto de confiar que os outros terão consideração por ele, a menos que ele próprio tome as rédeas e se ponha no controle. Agora, ele quer que os outros o tratem de modo diferente, mas descobre como acontece com todos nós que não podemos fazer alguém nos amar. Você simplesmente revela quem é e corre o risco. Assim, você pode causar uma impressão agradável aos outros. Pode lisonjeá-los e agradá-los, ou então intimidá-los, ameaçá-los e aterrorizá-los. Mas você não consegue, seja pela adulação ou pela coerção, obrigar o amor. Talvez você receba uma recompensa por bom comportamento, mas então estará condenado a viver com aquela dolorosa sensação no fundo do peito. Se as pessoas soubessem como realmente sou, ninguém iria se importar realmente comigo. Ou, se você conseguiu abrir o seu caminho tiranizando os outros, precisará viver sob o terror de uma retaliação no momento em que baixar sua guarda ameaçadora. Talvez a mais poética retribuição simbólica para o um manipulador seja deixá-lo completamente aberto às manipulações dos outros. Aquela pessoa que parece ter sido dominada pelas nossas lisonjas é apenas um outro manipulador. Recompensar-nos por nossas oferendas é a sua maneira de controlar o nosso comportamento. E aquele que se intimida diante das nossas ameaças está com toda certeza apenas esperando o momento de voltar a se pôr de pé. Sua rendição é temporária e política, sem nenhuma qualidade amorosa de confiança e entrega. Como exemplo, Brecht conta a história do camponês que foi apanhado no torvelinho da invasão nazista. O soldado nazista chega à sua cabana, arranca-o para fora e ordena. Abre aspas. De agora em diante, eu estou no comando. Vou morar na sua casa. Você vai me alimentar e lustrar minhas botas todos os dias. Eu vou ser o mestre e você o escravo. Se não concordar, eu o matarei. Você vai se submeter a mim? Fecha aspas. Sem responder, o camponês entrega a sua cabana e, dias, dia após dia, alimento o invasor e ilustra-lhe as botas. Alguns meses mais tarde, os exércitos aliados de libertação atravessam a aldeia, arrastam um soldado nazista para fora da cabana e, quando estão para levá-lo até um campo de prisioneiros, o camponês caminha até ele, posta-se orgulhoso à sua frente e, mirando-o no fundo dos olhos, responde: Não! As maiores vítimas dos escroques são sempre os ladrões secretos. Que esperam obter alguma coisa a troco de nada. O humorista W. C. Fields, profundo conhecedor da natureza humana, costumava dizer, abre aspas, é impossível lograr um homem honesto. Fecha aspas. Só o manipulador tortuoso não consegue resistir à tentação de acreditar na ilusão de que é ele quem está no controle, de que ele pode se sair bem. Quando comecei a clinicar, lembro-me de ter tratado de homens que usavam prostitutas. Bastava lhe dar a elas algum dinheiro e podiam controlá-las, manipulá-las para que fizessem tudo o que eles queriam. Eles conseguiam que a prostituta não apenas executasse o malabarismo sexual que eles ordenavam, como também que fosse gentil com eles. Se esses homens não podiam comprar amor, pelo menos podiam alugá-lo. As mulheres precisavam do dinheiro. Os homens o tinham. As mulheres eram obrigadas a se submeter. Os homens eram arrogantes, superiores, controladores. Mais tarde, comecei a tratar de algumas prostitutas e dançarinas de striptease. Elas me deixaram bem claro que os ex com quem haviam lidado não passavam de otários. Bastava dar-lhes um pingo de excitação sexual e eles pagavam todo o dinheiro que tinham. Os homens eram tão fáceis de ser controlados. Sinto agora a total inutilidade de tentar identificar quem controla e quem é controlado. Quando tento estabelecer uma distinção entre vítima e agente da manipulação, não consigo distinguir entre a faca e o queijo. Dante descreve o inferno como um abismo circular um cone que se estreita de cima para baixo até o centro da terra. O lado interno é marcado por saliências circulares, os círculos da danação. Ao aprofundar-se nesse reino da noite eterna, Dante e Virgílio vão encontrando em cada círculo as almas condenadas daqueles que cometeram pecados cada vez mais cruéis. E cada grupo de pecadores é atormentado por toda a eternidade com um castigo ironicamente relacionado com o seu pecado. Os pecadores carnais, os sensuais, que em vida traíram a razão, submetendo-se a todos os apetites e abandonando-se à fúria selvagem de suas paixões, são punidos na mesma moeda, forçados a permanecer num círculo privado de luz e varrido por toda a eternidade, por uma infernal tormenta de furor intenso. Os golosos que se espojaram em comidas e bebidas, e nada mais produziram senão saliva de de e dejetos, no inferno se espojam num lamaçal pútrido, enquanto são lacerados e retalhados por Cérbero, o cruel cão de três cabeças que guarda os portais dos abismos. Esses pecadores são agora lambuzados pela fétida saliva do cão infernal. Os avarentos e os pródigos foram divididos em dois grupos rivais cada qual atirando sobre o outro os valores ilusórios da vida terrena e entrecochando-se no centro um excesso castigando o outro nas águas imundas do pantanal do estige os coléricos se dilaceram uns aos outros arrebentando-se a tona do lodo bolhas emergem das tumbas submersas onde estão confinados os raivosos os hereges, que em vida negaram a imortalidade, aqueles que professaram a doutrina da morte da alma junto com a do corpo, permanecem para todo sempre em sepulcros abertos, por onde serpenteiam as chamas da ira divina. No rio de sangue fervente estão os assassinos e os tiranos, aqueles que em vida se espojaram no sangue alheio e cometeram atos de violência contra seus semelhantes. Os aproveitadores e sedutores que usaram os outros para seus prodígios, para seus propósitos, agora são impelidos pelos chicotes de demônios chifrudos que os forçam a seguir em frente, em ritmo acelerado, perpetuamente, para servir aos infames propósitos infernais. Os aduladores pagam por ter acumulado falsas lisonjas sobre os outros, sendo obrigados a viver para todo sempre em um rio de excrementos. Em cloaca, tamanha que do mundo parecia a única latrina, para sempre cobertos de imundícies. Os hipócritas marcham numa procissão lenta e interminável. Como justiça poética, eles estão cobertos com mantos de chumbo, dourados por fora e imensamente pesados por dentro. Os falsários e moedeiros falsos. Que em vida enganaram os sentidos de seus semelhantes, agora, com adequada punição, têm seus próprios sentidos feridos pela escuridão e pelas imundícies, por terríveis sons e cheiros pestíferos. E aqueles que atraiçoaram as pessoas a quem estavam ligados por laços especiais estão no último abismo da culpa o abismo das almas que negaram o amor e, portanto, negaram Deus. Bem, no centro da terra, eles são obrigados a suportar o infernal lago de gelo da perda do calor humano. E no próprio centro desse lago está Satã, o rei do inferno. O bater de suas poderosas asas produz o vento da depravação, o hálito gélido do mal. Só depois de alcançar o próprio centro do mal. Só depois de enfrentar cada pecado e ver suas consequências é que Dante pode ter esperança de purificar sua alma. Só quando enfrenta a vida como ela é, pode Dante encontrar a salvação. Na terapia, todos os pacientes começam protestando: Eu quero ser bom. Se não são bons. É porque são inadequados, porque não conseguem se controlar, porque são demasiado ansiosos ou sofrem impulsos inconscientes. Ser neurótico é capaz de agir mal sem se sentir responsável pelo que faz. O terapeuta deve tentar ajudar o paciente a ver que está errado, ou seja, que está mentindo, quando diz que quer ser bom pois o que ele realmente quer é ser mal. A moralidade é uma questão empírica. Pior ainda, o paciente quer ser mal, quer ter uma desculpa para a sua irresponsabilidade, quer ser capaz de dizer: mas eu não consigo evitar. Sua única saída é ver que a peregrinação à cidade celestial Precisa ser feita através da estrada que cruza o inferno. Quando reivindicamos o mal em nós mesmos, não precisamos mais temer que ele ocorra fora do nosso controle. Por exemplo, um paciente chega para a terapia reclamando que não se dá bem com os outros, alegando que, de algum modo, sempre diz a coisa errada e fere os sentimentos alheios, alegando que, no fundo, é um sujeito decente. Só que tem esse incontrolável problema neurótico. O que ele não quer saber é que sua hostilidade inconsciente não é o problema, e sim a solução. Ele, na verdade, não é um sujeito decente que quer ser bom. Ele é um bastardo que quer ferir os outros e continuar a pensar que é um sujeito decente. Se o terapeuta puder guiá-lo aos abismos de sua feia alma, talvez ainda haja esperança para ele. Se esse peregrino conseguir perceber como ele próprio é raivoso e vingativo, ele poderá seguir a pista de sua história pessoal e trazê-la à luz, em vez de ser condenado a repisá-la de modo inconsciente. Não podemos mudar coisa alguma a respeito de nós mesmos. Sem antes aceitá-la. Jung sugere que, abre aspas, o doente não precisa aprender como se livrar de sua neurose, mas sim como suportá-la. Pois a doença não é um fardo superfluo e insensato. Ela é o doente. O próprio doente é o outro que estamos sempre tentando expulsar. Fecha aspas. Se fugimos do mal em nós mesmos, corremos um sério risco. Todo o mal é uma vitalidade potencial que necessita de transformação. Viver sem o potencial criativo de nossa própria destrutividade equivale a ser um anjinho de cartolina. De modo geral Acredito que todos nós somos mais ou menos tão bons e tão maus quanto os outros. Uma maior capacidade para o bem, como aquela que encontramos no terapeuta iluminado, combina-se com uma capacidade ampliada para o mal ainda maior. Quanto ao paciente, abre aspas, no melhor dos casos, ele deve sair da análise como ele realmente é, em harmonia consigo mesmo, nem bom nem mal, mas como um homem verdadeiramente é, um ser natural. Fecha aspas. Dante desceu aos abismos do mal. Precisou passar uma temporada no inferno antes de poder elevar-se à iluminação da luz divina. Não houve pecado que ele não tivesse encontrado dentro de si mesmo. Ele é tão bom e tão mal. Quanto nós. E se você acredita que alguns homens são melhores que os outros, então eu lhe pergunto em meu nome, em nome de todos os outros que acham que jamais tivemos um motivo completamente puro em toda a nossa vida: abre aspas? Mesmo que um homem não seja bom, por que deveria ser abandonado?